Sejam bem-vindos à Sabedoria Sublime. Ando devagar porque já tive pressa. E eu levo esse sorriso porque já chorei demais. Interessante, minha gente, como nós sofremos porque não somos capazes de compreender o tempo. Como nós hoje somos especialistas em ansiedades. E a ansiedade, ela não é outra coisa senão uma inaptidão em lidar com o tempo. A pessoa ansiosa é aquela que está vivendo no momento presente uma preocupação que pertence de repente ao amanhã, ao depois de amanhã, ao mês que vem, ou até mesmo a um futuro que nós não sabemos precisar. Nós nunca estamos no tempo que estamos. É impressionante, ou estamos ocupados com o passado, remoendo o que não fizemos ou o que fizemos de errado, ou estamos no futuro preocupados com o que será. Porque o passado, ele fica registrado em nós como memória, mas você não tem mais como interferir no passado. E o futuro, essa matéria que também não nos pertence, que é uma possibilidade, porque ninguém nos garante que teremos, ela só pode ser efetivamente preparada se nós tivermos a consciência daquilo que hoje está sendo entregue em nossas mãos. No Eclesiástico, há um trecho lindo que fala que debaixo do céu há um tempo para cada coisa. Tempo de plantar, tempo de colher, tempo de chorar, tempo de se alegrar. E nós já sabemos isso, já virou até um clichê para nós. Mas por que esse saber não é o suficiente para mudar a nossa conduta? É preciso que o conhecimento, que aquilo que se sabe, de fato entre nas veias, corra como um sangue dentro de nós, irrigue a nossa mente, a nossa mentalidade, o nosso jeito de pensar, de sentir, e se transforme em atitude. A nossa relação com o tempo, ela nos adoece. Padre, como é que nós podemos solucionar isso? Também estou aprendendo. Uma coisa que tem dado muito certo para mim, que está me ajudando muito a viver nos últimos tempos, é justamente no momento em que eu percebo que a pressa do outro está prejudicando a minha vida, eu barro. Ah, tem que responder com pressa, então não quero. Não permita que a pressa do outro se torne sua. Nós estamos ficando todos doentes por causa dessa pressa. Em quantos problemas você se envolveu, perdeu a sua paz, perdeu a sua concentração, desarmonizou você, acidificou o organismo, como eu gosto de dizer, aquela descarga de coisas ruins dentro de você. Para uma situação que se você estivesse um pouquinho escondido, tudo teria se resolvido sem até mesmo que você tivesse conhecimento daquilo. Sim, a facilidade com que a gente manda uma mensagem para o outro, tudo porque temos pressa, tudo porque não sabemos lidar com o momento presente, tudo porque nós estamos cheios de falsas urgências que estão nos adoecendo muito. Fica cada vez mais difícil ter vida interior nos dias de hoje. Porque a vida interior é um voltar-se para dentro. É um olhar que vai no oposto do que nós costumamos fazer. Nós estamos sempre voltados para fora. Como é que nós vamos viver uma vida interior se nós estamos estimulados a ficar para fora o tempo todo? A gente não sabe nem mais fazer silêncio. Mas é ansiedade. Nós estamos assim em relação ao que a gente come. Sabe o programa da Ana Maria Braga? Que ela come um negócio e ela leva um tempinho com a comida para poder dizer se gostou. Geralmente sempre ela passa de barra mesmo. E faz aquela barulheira, o Louro José grita, não é assim que funciona? A gente ainda não saboreou e nós já estamos dando palpite. O alimento, ele precisa ser esparramado na boca. Todas as papilas degustativas tem que entrar em ação para você saber de fato se gostou ou não. Pode ser que no final amargue. Então, não tenha pressa de dizer que gostou, porque talvez você vai ter que comer aquela comida até o fim, sem ter gostado, porque você se antecipou em dizer, porque você viu só as primeiras notas do sabor. Você percebeu somente as primeiras notas daquele sabor e já se antecipou em dizer que gostou. Calma. Nós estamos ansiosos em relação às pessoas. Às vezes o outro acabou de chegar, você já classificou como antipático.
nem conviveu. Aquele saber apressado, sabe? Que é tão desgastante isso. Nos priva tanto. Porque é a inaptidão de viver o tempo que você está tendo. Calma, deixa a pessoa chegar. Pode ser que seja uma pessoa adorável que você fica privada de conhecer, de conviver, porque você se apressou em classificá-la como desagradável. Quantos problemas, nem problemas são. E você apavora na hora que aquilo acontece, você já perde o equilíbrio porque você não teve a sensibilidade, a vagareza de caminhar na direção daquilo que está acontecendo e olhar se de fato é um problema. Mas por causa da nossa pressa em não compreender o que está acontecendo, nós já criamos toda uma trama absolutamente desnecessária, liberamos toxinas que nos envelhecem, que nos adoecem, porque nós não tivemos a serenidade de esperar e de perceber o que de fato está acontecendo. Minha gente, a vida sempre vai nos pedir calma. Aliás, o sabor da vida só é possível de ser percebido quando nós estamos pacientes com a vida. Caso contrário, não sentimos o sabor. A gente come sem sentir o sabor. Eu gosto muito de ver aqueles programas, aqueles documentários de pessoas que precisam emagrecer. E eu fico observando que boa parte daquelas pessoas que estão passando pelo processo de reeducação alimentar, essas pessoas não mastigam. Você vê pela rapidez com que engolem. Isso já é um sintoma de ansiedade, né? Por que a ansiedade nos engorda? Porque a gente come muito mais do que precisa. Descarregam no alimento toda a sua ansiedade. Presta atenção quantas vezes você mastiga um alimento que você põe na boca. E você vai ter condições de saber se você está ansiosa ou não. Você não permitiu que o seu corpo realizasse a função necessária para a sua boa digestão. Por quê? Estamos com pressa. Tem gente que come andando. Eu me lembro que quando eu morava ainda no meu apartamento, lá em Taubaté, eu tinha uma mania de pegar o prato e ficar andando pela casa. Eu perdi o ritual do alimento. E quanto mais rápido eu terminasse, melhor. Porque eu precisava me livrar da necessidade de comer. Eu tinha que ir para o computador, tinha que fazer isso, tinha que fazer aquilo. Olha que coisa horrorosa. Você lidar com o alimento que te faz vivo como um momento que você precisa se livrar rápido dele. E a gente começa a negligenciar o tempo necessário para nós, inclusive do sono, o nosso descanso. Há pessoas que não se permitem descansar. Aquele celular na mão dia e noite, e vai para a cama, o celular vai junto. E dá 2 horas da manhã, sabe que vai ter que levantar cedo no outro dia e não consegue desligar aquele infeliz. Por quê? É uma ansiedade terrível. É o ritual. A pessoa vai no Instagram, depois ela vai para o Facebook, depois ela dá uma olhada nos e-mails. Levou 30 minutos para fazer isso tudo. Depois, em vez dela parar, desligar e... Não, ela recomeça. Foi para o Instagram de novo. Foi para o Facebook lá, como no Facebook tem muita confusão, ela deve ter ficado lá pelo menos uns 20 minutos, vendo as brigas que acontecem. Dá mais uma olhadinha no e-mail para ver se não chegou. E assim, minha gente, compulsivamente, ela vai visitando todas as redes sociais que ela tem. E ainda dá tempo de frequentar os 47 grupos e mandar coraçãozinho, mãozinhas e paisagens. Tudo isso o tempo todo, porque nós precisamos fazer, precisamos mandar. E estamos ficando todos doentes por causa do excesso, por causa das imensas necessidades que nós criamos, que embora sejam cruéis e absolutamente desfavoráveis a nós, nós continuamos mantendo dentro da nossa agenda. O que aconteceu com a gente, né? Por que nós estamos assim? Que essa mudança que nós vivemos, ela é muito recente. Muito recente. Então, está difícil ainda avaliar quais serão as consequências disso tudo na nossa vida. Porque nós estamos protagonizando a mudança. Os nossos pais não viveram assim. Os nossos pais não viveram com aparelhos grudados nas mãos,
Mas nós estamos protagonizando esse tipo de comportamento. E eu me lembro que quando eu dei uma entrevista aqui para a TV Vanguarda, a Patrícia Falcose, e ela me dizia que ela teve um encontro com o presidente do Google, ela queria saber dele quais seriam as consequências disso para nós, desse estar constantemente conectado. E ele fez uma colocação muito interessante, ele falou assim, olha, eu pessoalmente olho para nós vivendo desse jeito, desenfreado, sem saber ainda as consequências do que isso vai causar na nossa vida, eu relembro quando do episódio de quando o bacon foi descoberto nos Estados Unidos. Então ele disse que o uso desenfreado do bacon, que foi colocado em tudo, provocou uma geração de pessoas doentes logo depois. E que ele acreditava que esse uso também, sem critérios, de aparelhos que ficam nas nossas mãos, com radiação, de pessoas que dormem com os aparelhos, esse aparelho muito próximo de nós o tempo todo, no bolso, é claro que isso vai ter consequências. Muitas doenças, muitas neuroses, inclusive ele falava com a Patrícia sobre a própria ansiedade. O que é a síndrome do pânico? Uma incapacidade de lidar com a vida. Agora, você acha que isso é da noite para o dia? Não. Isso são coisas que não vão sendo resolvidas, um modo de viver que não está sendo saudável, que vai acumulando e de repente transborda. E é impressionante como, claro, pode haver sim causas químicas para essas doenças. Mas nós também não podemos retirar a grande carga de que o modo de viver coloca. Eu não tenho dúvida de que foi o meu modo de viver. Claro, alguns acontecimentos que eu não pude controlar, que desencadeou em mim tudo o que eu vivi. Uma grande dificuldade, um grande sofrimento. E eu ainda falava com a Bia que o grande problema dos padres e pastores é que nós estamos culturalmente construídos como homens que não têm problemas. Essa mentalidade de que para nós estarmos nos púlpitos fazendo o sermão de domingo, nós precisamos ser homens que não têm problemas, que não enfrentam conflitos. E não são só padres, não. Todo aquele que tem uma liderança parece que não tem o direito de adoecer, não tem o direito de ser frágil. E não podem nem expor publicamente, porque nós temos uma visão ingênua e, aliás, muito cruel, de que porque nós temos Deus no coração, esse tipo de problema não pode nos ocorrer. Quem disse que não? Eu posso muito bem ter Deus dentro do meu coração e não estar sendo lúcido o suficiente para viver de um jeito saudável. Eu posso muito bem ser um homem de Deus e não estar fazendo as escolhas corretas. Sim, é complicado, porque a saúde espiritual também compreende a saúde do corpo. São saberes que complementam. O que eu sei da vida espiritual, eu deveria saber da mesma medida da minha vida física. Nós não podemos dissociar esses saberes. Eles são complementares. É no físico que você experimenta a vida espiritual. É no corpo que você faz a experiência espiritual. É o corpo que reza. É o corpo que faz jejum. É o corpo que faz sacrifício. Ah, então tá certo. Mas só assim para a gente entender. Se não, ingenuamente pensamos tudo separado. Não temos tempo, volto a dizer, para comer corretamente. E tudo justificados pelo excesso de trabalho. Gente, e isso eu falei na entrevista. Não pode ser justa uma relação dessa. Eu tenho tempo para todo mundo. Preciso, como padre, corresponder às inúmeras demandas da minha paróquia. E não posso tirar meia hora, 40 minutos do meu tempo para cuidar do meu corpo. Essa matemática não é justa. E compreensão do tempo também. O tempo que temos, como é que nós organizamos? Sim, não seria mais justo a gente fazer, de repente, a nossa agenda que está 100%, ficar pelo menos com 80%, e 20% a gente ter o direito de organizar para ter
um momento de reflexão, um momento de oração, um momento de cuidado pessoal. E eu sei que na vida de vocês que nos assistem, encontrar esse tempo ainda é um desafio maior. Eu encontro pessoas, e eu conheço pessoas que acordam às 4 da manhã, vão chegar em casa às 10 da noite. É cruel. Essa sensibilidade deveria vir de quem nos emprega, né? Com essa urgência, com esse jeito desenfreado que nós estamos de viver, nós estamos construindo mortes antecipadas. Ah, padre, mas e onde que Deus está nessa história? Diz que nenhum fio de cabelo da nossa cabeça cai sem que ele não tenha permitido. Tá, compreenda essa permissão de Deus antecedendo todas as suas escolhas, é mais sábio. Deus está ali como a instância de todo cuidado. O desejo dele para nós é que tenhamos vida e vida em abundância. Aí depois, meu querido, ele bate na sua bunda e fala, vai viver. E nos dá a liberdade para escolher. E vai chorar com a gente quando nós não tivermos liberdade o suficiente para escolher o melhor. E vai lamentar conosco quando perceber que as estruturas em que nós estamos situados não são favoráveis ao nosso crescimento. E vai tentar interferir de todas as formas, através de pessoas que ele nos manda para nos esclarecer, para nos dizer, através da nossa consciência, que é o lugar onde ele fala profundamente conosco, muda de vida a criatura. Olha para você, olha para a vida que você está vivendo, não está sendo saudável. Tenha um pouco mais de amor próprio. Isso é Deus dizendo o tempo todo no nosso ouvido. Eu particularmente gosto de seguir pessoas que falam de saúde. Por quê? Porque são oportunidades que eu tenho de ouvir o que Deus tem a me dizer em relação ao cuidado que eu preciso ter com a minha vida. Você acha que eu não erro o tempo todo justamente não ter a percepção do que precisa ser feito? Erro. Mas há algo a ser feito. Eu quero estar esclarecido. Eu quero compreender esse cuidado de Deus que me antecede em tudo e depois a minha correspondência a esse cuidado com as escolhas que eu vou fazendo. Nunca é tarde para a gente mudar uma conduta. Nunca é tarde para olhar para aquilo que está doentio em nós. Nunca é tarde para a gente mexer as peças do jogo. Não é justo, volto a dizer, o que nós fazemos com a gente e com os outros, com esse excesso de demandas e de pressas. Aquiete-se um pouco. Quando tiver a oportunidade de estar diante de um pôr do sol, não tenha aquela ansiedade em fotografar. Esqueça o seu celular. Contemple. Descanse o seu pensamento de tantas informações. O mundo vai continuar do mesmo jeito se você souber ou não o que está acontecendo. Interfira naquilo que de fato você pode interferir, que é no seu comportamento, no seu jeito de ser. Derrame o Deus Todo-Poderoso sobre nós, sobre o nosso coração, a bênção que encoraja, que transforma, que modifica. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ando devagar, porque já tive pressa e leve esse sorriso. Que já chorei demais. Se você assistiu até aqui, digite amém. Conheça nosso outro canal, A Evolução do Eu. Vou deixar o link na descrição. Que Deus abençoe a sua vida.